E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com o Max The Curse of the Blotherwood, né? Brotherwood, um nome difícil de pronunciar aí. Só relembrando então, ele. O Max teve o irmão sequestrado, né? Pelo desejo que ele teve aí. E o Mago Mustacho, né? O Mago, acho que ele sequestrou ele pra depositar a alma dele no irmão dele, né? Pra usar o corpo dele. E a gente tá indo aí na. No encalço para achar o irmão dele, né? Trazer de volta. Vamos lá então. Opa, aqui tem que subir. Deixa eu apagar aqui. Lembrando que tem essa canetinha aqui que é a única arma que ele tem, né? Mas já vai ajudar bastante. Aí, ó. As partes mais difíceis aí a canetinha já ajuda, né? Subir aqui. Beleza. Pula. Vambora. On. The town is not far. From there, you can enter Mustacho's lands. Vai, quase. Vai. One of Mustacho's Ah, tem eyes. esses olhos aqui, ó, que Destroy it são, if you can. é do monstro lá, né, do, olha lá. There. Temos que tirar esses olhos também, que é onde que eles nos vigia, né, olha lá. Se lascou, arranquei os olhos dele. Tem bastante para tirar durante o jogo aí. Vamos subir aqui. Vai. Vai. Nossa, quase que vai pro saco de novo. Opa, deixa eu voltar ali, pera aí. Ah, não volta. Ah, volta sim. Deixei um olho para trás ali, parece. Deixa eu ver, olha lá. Ah. Ver se consigo pular lá. Vai. Nossa, não deu? Tem dois, cara. Não peguei. Não dá pra subir lá, eu acho. Vamos ver de novo. Não, que eles lá levaram sorte, hein? Vambora. Vou subir aqui. Pra ter um lugar de terra. Será que já dá? Não. Vamos apagar e subir um pouco mais alto aí. Vai lá, Max, isto. Ai, ai, não deu ainda. Vamos voltar lá. Fazer um pouquinho mais alto. Vamos lá. Ver se consigo pular agora, né? Aê. Vou descer aqui normal. Vambora. Vamos construir então vários deles aqui. E um. Dois. Não pode errar. Tamanho aqui, senão depois me ferro todo. 3. Vamos lá. Ai. Nossa, apavorei. 1. Devagar aqui, tem que ir devagar, senão não dá esquema. Esse tinha que subir mais, e agora, hein? Ah, não, vamos pular lá. Isso. Opa, uma pecinha também aqui, eu não sei o que é. Found the first piece of my broken amulet. Ah, amuleto quebrado See, you daquela can velha lá, né? find them all. Agora precisamos. Tem que subir ali, só que tem que ver como que eu vou fazer. Ah, deixa eu ver aqui. Eu vou quebrar ali. Nossa, vou ter que voltar tudo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Quebrar esse aqui, vamos ver até onde que ele vai. Nossa, mas vai muito alto, cara. Como que eu vou subir? Vamos ver aqui, já dá pra subir? Dá. Quebrar este. Ah, aqui não precisa quebrar não, só os dois últimos, ou o último lá, né? Esse aqui eu vou ter que quebrar, ó. Esse e esse. Vou ver a altura que eu posso subir esse. Talvez dê, será? Vamos ver, vamos arriscar. Aqui também. Vamos lá, agora toma a distância. Pula. Aê. É, agora esse bichinho aqui vai dar trabalho, hein? A única coisa que resta é pular por cima dele. Não tem nenhuma arma, nada. Vamos lá, pula por cima dele. Aí. Aê. Subir aqui.
Pula. Ai. Não, não, não. Ai. Quase, cara. Não tinha visto. E aqui pode descer, será? Tem nada em cima. Vamos descer então, bora. Cheio de armadilha o negócio aqui, hein? E agora, como que eu faço? Sobe? Opa, tem uma pedra aqui. Ah, tá. Vou começar a usar a cabeça, né? Isto. Agora é só arrastar pra lá. Segurando X. Isso aqui que deixa esse jogo interessante, cara. Nossa. Legal. Cheio de desafio pra você fazer e raciocínio, né? Descer de boa. Será que tem essa corda aqui, hein? Ai. Deixa eu subir esse negócio aqui. Acho que eu... Essa merda. Só começando. Tem algo aqui em cima? Deixa eu ver. Tem nada? Tem nada. Só pular mesmo. Bora. Seria isso. Ai, que susto, cara. Eu preciso ver o que eu vou fazer aqui, né? Ah, tá. Ele vai subir ali, ó. Tchau. Isso. Não, você que tem que raciocinar. Deixa eu ganhar velocidade e vambora. Isso. Deu um susto com aquele bicho apareceu ali, cara. Deixa eu subir aqui. Opa, tem um olhinho lá em cima. Ai, caramba. Vamos subir então. Isso aqui não vai ficar pra trás não, que eu vou pegar. Vem aqui. Se ferrou. Agora tem que subir aqui. Vamos ver o que eu vou fazer. Aí, desce aí. Agora tem que subir rápido, vai rápido. Isso. Bora, mais uma corda. Olha o olho lá embaixo. Deixa eu ver se dá pra ir por aqui. Não. Que isso? Vamos descer. Aí agora, se eu descer depois eu não consigo subir, né, meu? Ih, mas tem que descer mesmo. Vamos lá. Pula aí, Max. Isso. Pula aqui agora. Agora a gente consegue, vamos subir aqui, ó. Vamos subir essa terrinha aqui, né? Será que tá agora? Vamos ver se tá, vai. Ó, tem que pegar a distância pra subir ali, ó. Aê, mais um. Três arrancados já. Agora dura esse bichinho aqui, né? Bora. Lascou. Agora aqui deixa eu pensar. Subi bastante aqui, hein? Vamos ver, né? Vai. Sobe. Aí. Agora esse aqui. Vê a distância que eu vou deixar, né? Caramba, velho. Nossa, será que dá pra subir? Vamos ver. Vai. Agora como que eu vou fazer pra pular lá? Ah, tá, entendi. Aqui, ó, pra você ver como que é raciocínio. Eu quebro aqui. Subo mais um pouco. Olha só que bagulho doido. Quebro. Subo mais um pouco, ó. Que firmeza. É muito louco, cara. Você tem que raciocinar. É coisa boba, mas tem que ir. Felix is waiting. Galera, vou ficando por aqui, já acabou o segundo capítulo, né?
like that. Deixa eu ver o que ele tá falando aqui. Tem mais obstáculos pra gente passar. Vou ficando por aqui então. Se você gostou do vídeo, deixa um comentário aí embaixo. Deixa um gostei também clicando no joinha aí. Compartilhe nas redes sociais. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aí, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!